bem-vindos a mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Eu sou Juliano De Luca e essa é a nossa TV Canadá, a TV feita para você. E como sempre, vamos agradecer a Deus Todo-Poderoso por dar-nos essa oportunidade de poder trazer um programa para a família, para todos aqueles que acompanham o nosso programa. E confira o que a nossa TV preparou para você. Nossa TV Canadá aqui nesse evento maravilhoso da Local 506. Liuna, feel the power! For 27 years, we've been holding this Nick Barberi annual Budgeball tournament, raising money for different charities each year. Each year, we give out over $50,000, and we select charities that normally don't get funded by the government, right? And it goes right to their bottom line and helps many, many people. One of the things we're really proud of is all our participants and the guests. We have over 52 teams, 4 people per team, a lot of sponsors. We really appreciate their activism and their support. Mr. Tibolo, ¿cómo se siente haciendo este trabajo con el soporte de la comunidad que te elegiste? Para mí es un tiempo muy importante por haber una persona que habla más, que entiende más que el inglés. Yo soy muy contento de hacer ese trabajo. Ha hecho un bel lavoro, ¿verdad? Están haciendo, se han interesado assai per el Canadá ci servono, como se dice, addestrare le persone per il lavoro, per la sicurezza, primariamente per la sicurezza, perché oggigiorno c'è assai chimica e tante persone non sanno niente. E tutte le persone, tutte quelle che vanno a lavorare devono tornare a casa la sera. E nós fazemos esse Budgeball Tournament, que ajuda muitos casos de hospitais, crianças, pessoas com doenças, o que for. E desta vez estamos a agradecer mais 2 casos, que a gente vai hoje entregar 2 cheques para o caso de pessoas com crianças que têm doenças de talassemia e mental health. This is La Una. Yes. That's the Labor's Union. That's we all every year, not only 506, the entire La Una raise money for charity. And this is one of the best things. And I love it to have the, I know everybody does a golf tournament and we do a bocce tournament. And you know what? I'm very passionate for this because what do? We do for a reason, just cause. And last year we were away from this, as you can see, the new building we built here, and we do improvement every year. We open next year, we're going to have more people than this year. Our TV is back, Lee Una, feel the power. 506 today, it's a very special day. And talking about power, this man is our leader that I'm very proud of. Mr. Mancinelli, 27 years, 506, been doing this amazing event. So what is your compliment about it? Well, first of all, it's hard to believe that 27 years have passed. Incredible how fast time goes by.
But this is a wonderful event, an event that raises money for charity. And Liuna, of course, is an organization that for so many different organizations is a champion for charitable causes. Between Liuna Local 183 and Liuna Local 506 in the Greater Toronto Area, 837 in the Hamilton Niagara Area, in London 1059, 527 in Ottawa, and it goes on and on and on. And you know, functions like this help a lot of people. There are so many people that benefit from the generosity of our organization and the great work that's done on days like today, and it's fun too. And so that's the thing that a lot of folks appreciate, is that we give them an opportunity to come and rub shoulders with each other, have a good day, talk to each other, network with each other, do a little bit of business as well with each other. And then at the same time, we raise really good money, whether it be the golf at 183, whether it be the bocce tournament today here, it's beautiful weather, and raise thousands and thousands of dollars for worthy causes. So proud of the work that our team does. Estão gostando do programa? Então não saia daí, porque a nossa TV já já volta com muito mais para você. This is our life. And we are Liuna. O Aces Convention Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. Você também acha que frequentar uma igreja deve ser algo agradável? Fazer novos amigos e conhecer os seus vizinhos? Desfrutar de músicas animadas com sabor contemporâneo, ouvir mensagens encorajadoras e positivas a cada semana? Então você pensa como nós. Somos uma igreja de língua portuguesa que há 17 anos está presente em centenas de famílias em Toronto. Faça-nos uma visita e veja a diferença. Igreja Assembleia de Deus. Ministério Cristo para as Nações. A nossa TV Canadá agora está na Siri TV, para mais de 13 milhões de espectadores, quebrando barreiras e distribuindo conteúdo de qualidade cross-Canada. O melhor da nossa programação direto para Winnipeg, Edmonton, Calgary, Vancouver e Bermudas. É a nossa TV Canadá, conquistando novos horizontes. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Estamos de volta porque aqui a nossa TV não para. E agora, muito importante, confira com a gente essa matéria feita com muito carinho. Agora
Água de Pau é a terra dos vimes e das cestas. O atual Açores TV foi conhecer de perto esta atividade, que remonta já ao tempo do povoamento da vila e que se mantém bem viva graças aos seus cesteiros. João António Andrade foi o cesteiro que abriu as portas de sua casa e mostrou a sua atividade na oficina onde trabalha. João é o artesão mais internacional dos Açores e a sua atividade é conhecida já pelos cantos do mundo. Ele vem participando em feiras nacionais e internacionais há mais de 40 anos e desenvolve esta atividade há mais de 50. João ainda era pequeno quando aprendeu esta arte nas antigas indústrias de vimes da vila de Água de Pau, nos anos 60. Eu tinha os meus 3, 4 anos, em Brova, na Lagoa, que nasci no resort. Meu avô fazia muita terra e todos os anos ele falava um homem para fazer cestos, para a utilização das terras que ele tinha e os filhos. E ele, depois com 9 anos, eu vim para meu pai comprar uma coisa na Água de Pá, eu vim aqui para cima para a Água de Pá. Vim já para a escola, para a segunda classe, e mesmo ao lado da escola havia uma indústria. E eu, todos os dias, quando saía da escola, ia ver o pessoal fazer cestos. Aos 11 anos, quando eu fiz a quarta classe, na altura o meu pai falou com o tio João que se tem que já morrer. Se pedia para lá, disse que se na altura entraram 15 rapazes para a indústria. Ele foi o seguinte, depois uns foram embarcando, outros foram saindo. Me disse tudo, em 67, esse professor que estava lá embarcou para, para a América. E ele pediu a outra pessoa que me tinha gosto nisso, que era, foi o Tomana da Ruda, para ficar comigo para me ensinar, porque ele tinha gosto nisso. E foi assim. Os filhos também, aos, em 1970, eu embarquei para a América, depois em 73 eu fui para a tropa. Depois, quando eu vim da tropa, comecei a trabalhar sempre com o meu próprio. Sabia fazer, aprendi muita coisa, mas muita coisa tinha aprendido à minha custa. Quando às vezes fazem um desenho, a gente faz um cesto, sempre um desenho, às vezes não dá certo, a gente foge e desmancha. Isso é natural. E tem vezes que a gente foge encomendinho, quer dizer, 2, 3, 4 peças. A primeira que a gente foge de novo. A gente está com muito cuidado, sai direto, às vezes a segunda sai torta, a gente tem que cortar, desmanchar. A gente é tal coisa, a gente às vezes julga que sobe e não sobe. Uma visita à oficina do cesteiro João Andrade é mesmo que entrar no túnel que nos leva a um passado de história na arte do vime e dos cesteiros dessa terra, rica de artes e ofícios que muito dignifica as suas gentes. Olá, bem-vindos à nossa TV Canadá Notícias. Hoje vamos apresentar um pequeno resumo das notícias da semana de 6 a 10 de agosto. Na última semana, o jornal Corriere Canadese, através dos artigos de João Volpe, deu grande destaque ao tema da imigração. Assunto de máximo interesse para milhares de famílias de todas as comunidades presentes no Canadá. A polémica do financiamento para acomodar os refugiados na área de Toronto, com Doug Ford a reclamar 270 milhões, e Trudeau a entregar somente 11 milhões até à data. Serão 32 mil os candidatos a asilo que atravessaram a fronteira vindos dos Estados Unidos, que é um país não gerador de refugiados, o que, à luz dos acordos no âmbito da ONU, deveriam ser devolvidos para o país de origem. Mas aí, o ministro Bill Blair deu a entender que há municípios, comunidades e empresas que precisam deles e que os podem acomodar e arranjar empregos.
Nesta altura, o autor levantou a questão dos trabalhadores indocumentados e das suas famílias. Para estes, o Canadá concedeu autorização para entrarem legalmente no país, providenciou escolas para os filhos, deu-lhes licença para trabalharem, para abrirem negócios, pagarem impostos, comprar ou alugar propriedades. Em suma, para que se integrem no sistema. Um acórdão do Supremo Tribunal do Canadá, de 10 de dezembro de 2015, determinou que os oficiais de imigração devem sempre respeitar os fundamentos humanitários e de compaixão, tendo em conta os melhores interesses das crianças, para que não sofram qualquer tipo de dor, seja emocional, psicológica ou física. O que choca é a diferença de tratamento. Para uns, procuram-se soluções, financiamento, habitação, alimentação, como dizemos em Portugal, cama, mesa e roupa lavada. Para os outros, que parecia já terem o assunto solucionado à custa do seu próprio suor, é-lhes oferecida uma ordem de exclusão ou deportação. Neste cenário, surgiu a história da família do Bruno, Ariana e seus dois filhos. Esta família brasileira entrou no Canadá há 4 anos, com autorização válida de trabalho. O seu filho, na altura com 8 anos, presenciou um homicídio na rua onde vivia, em Pernambuco. Um homem, surgindo do nada, disparou e matou um outro que caminhava ao lado do filho do Bruno. Bem podemos imaginar o trauma deste menino. No estado de Pernambuco, em 2017, ocorreram 5.427 homicídios, 58,49 por cada 100 mil habitantes. Comparado com o Ontário, temos que em 2016 ocorreram 206 homicídios, 1,74 por 100 mil habitantes. Bruno e Ariana não querem voltar com a sua família para a violência de Pernambuco. Apelaram sob todas as formas possíveis para se manterem legais no Canadá. Consumiram grande parte das suas economias, sempre na esperança de obterem a residência permanente. Ariana, grávida de 4 meses e muito debilitada, acabou por abortar, perdendo o bebé. Quando tomou conhecimento que a imigração tinha negado o seu requerimento e que a sua família teria que ser deportada. 10 de agosto era a data limite para sair do Canadá. Mas eles não fizeram nada de errado. Trabalhavam os dois, pagavam impostos, faziam voluntariado, os filhos iam à escola, à igreja, tinham amigos e boa vizinhança. Por que arrancá-los daqui e devolvê-los para uma zona de guerra? Contudo, não baixaram os braços e, com a ajuda de alguns amigos, dado que os custos são muito grandes, apresentaram um recurso no Tribunal Federal. 10 de agosto, às 11 horas, chegou a boa notícia. O juiz decidiu que a família do Bruno deve permanecer no Canadá e não deve ser deportada. Grande felicidade para a família e para quem sempre esteve ao seu lado e conhece pelo que passaram. Seria necessário tanto sofrimento, tantas perdas, tanto investimento? Se a lei fosse cumprida, não teriam que passar por isto. Será que o governo e o ministro da Imigração, Hamed Hussein, estão realmente a preparar um programa para acabar com a injustiça que tem afligido as famílias dos indocumentados? Deixamos a pergunta. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Alô, galera, aqui quem fala é o Lucas. Aqui é o Kleber. E aí nós estamos juntos com a TV Canadá, a TV que é a sua língua. I've worked in construction for 40 years. I am and always will be Lee Yuna.
Oasis Convention Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. I just started my training, and I am Liuna. A nossa TV Canadá agora está na Siri TV, para mais de 13 milhões de espectadores, quebrando barreiras e distribuindo conteúdo de qualidade cross-Canada. O melhor da nossa programação direto para Winnipeg, Edmonton, Calgary, Vancouver e Bermudas. É a nossa TV Canadá, conquistando novos horizontes. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Sobrevivência do imigrante. Dica número 4. Módulo. Sempre que chegamos a um lugar novo, é comum nos confundirmos sobre os modos. E aqui no Canadá não é diferente. Então nós aqui do Guia separamos algumas dicas sobre situações que podem acontecer e causar algum desconforto. Hey, man, how are you? Good. Come on in. Yeah. Dude, your shoes. Oh, what about them? Do you like? They're new. No, please take them off and leave them outside. You're making a mess. Quando for visitar alguém, tire o sapato logo na entrada. Isso serve para quê? É para manter a sujeira da rua fora de casa. É um costume tão comum aqui no Canadá, que até mesmo quando alguém faz uma festa, todo mundo tira o sapato e fica só de meia. E ó, presta atenção, não vai com a meia furada e nem com uma meia de cada cor, porque isso realmente vai pegar mal. Hey, yeah, good. Hey man, where's the booze? I hope it's in your fridge. You didn't bring anything, did you? I brought myself. BYOB. Quando for visitar um amigo, sempre leve a sua bebida. É de bom tom você sempre levar um vinho ou uma cerveja, mesmo se for um jantar ou uma festa. Where's the party? I brought booze! It's water. Dude, it's 3 a.m. in the morning, and the party was at 10 p.m. And you didn't even tell me it was a pajama party. The party's over. Good night. So
Seja sempre pontual. A pontualidade é um fator muito importante aqui no Canadá. Lembre-se, as pessoas contam com você e esperam que você chegue sempre na hora. Aqueles 10, 15 minutinhos que a gente está acostumado não pegam bem aqui. Hey, man! Hey, you! What are you doing here? I'm having dinner with my girlfriend's parents. Well, it's 10 p.m., so here I am. I told you to be here at 10 p.m. yesterday, not today. Sempre visite a casa de alguém se for convidado. Esse é um costume comum aqui no Canadá. Mas ó, lembre-se, nunca visite a casa de alguém sem antes avisar. Você pode acabar causando algum desconforto quando chegar lá sem ser convidado. Até a próxima, pessoal. E fique ligado aqui no Guia de Sobrevivência do Imigrante para mais dicas. Agora eu preciso ir, que eu tenho um jantar e eu definitivamente não quero chegar atrasado. Dude, haven't you gone yet? Can you bring me a blanket? A nossa fé é tudo que precisamos para alcançar os nossos objetivos. Porque a nossa fé em Deus é tão forte que se ela for do tamanho de um grão de mostarda, assim diz a Bíblia, poderemos dizer ao monte, lança-te ao mar, e ele será lançado ao mar. Essa é o tamanho da nossa fé que precisamos ter para alcançar todos os nossos sonhos. Então esteja consciente que Deus é o único capaz de poder realizar os teus sonhos. Coloque Deus na tua família, na tua casa. Coloque Deus no seu matrimônio, nas suas amizades. Se você vai ter que tomar uma decisão e sente ali o coração apertado, não faça. Se você sentir dúvida naquele negócio, dê tempo, porque o tempo Deus cuida. E se você sentir paz, abrace, porque Deus tem a resposta dentro de você. Eu sou o Juliano De Luca e essa é a nossa TV Canadá. Vem comigo.